chão. Baixa de Reaper. Unidade de chamas armada. Alvo batido. Trucidado. Inimigo morto. Inimigo morto. Pacote de ajuda em espera. Dardo em espera. Fera morta em ação. Perdeu. O reabastecimento viria bem. Pacote entregue. Dado pronto para despacho. Comando, autorizar apoio de Cerberus. Um atirador! Battery virou pó. Inimigo à vista! Aviso, Spurs, inimigo a caixa. O Cerberus está sofrendo dano. Baixa de Reaper. Reaper morto em ação. Inimigo abatido. Ela já foi. Alvo abatido. Aliado a caminho.
Continuem assim. Inimigo abatido. Espectro aliado na sua AO. Objetivos assegurados. Bom trabalho. Fizemos o que viemos fazer. Cheguem mais, se vocês quiserem levar uma surra.